rapaziada, lista melhores do interior. Hoje, tração traseira na pista aqui em Arthur Nogueira. Então vamos lá assistir que vai começar os pegas pelo quinto lugar da lista, tração traseira. Bora lá! Caiu um pouco de óleo na pista da quebra de um carro e a galera tá conferindo a pista aqui para ver se dá para fazer a puxada para decidir o quinto lugar da traseira. Então tá aqui andando para ver se dá para fazer a puxada ou não, morou? O Cobra tomando Coca-Cola. Zero ainda. Vocês veem como que o negócio aqui é sério. Tá todos os quatro pilotos aqui? Bom, vamos lá. Negócio seguinte, a gente vai começar o mata-mata pro quinto lugar da lista. Certo? Que ficou faltando um. Então é o seguinte, a gente vai fazer um sorteio. Como tem quatro carros, saiu as duplas. Quem ganhar, volta, puxa de novo. Quem ganhar é o quinto colocado da lista. Vamos fazer o sorteio agora. Todo mundo, capacete, cervical, tudo bonitinho, certo? Vocês sabem, né, como funciona mata-mata. Vamos que vamos. Fala os nomes dos pilotos aí pra gente. Se apresenta todo mundo aí. André Camargo. Que carro? Brasília. Nick, Caravan, aspirada. Jamil Godoy, Chevette. Maurício. Agora vamos falar a oficina também, né? Fazer uma propaganda pro falador. Vamos lá. Patola Race, é nóis. A F Race. É toda a Fusion lá do Ozeias. Maltaca Preparações. Vamos lá? Segura aí. Vamos. Vamos lá, quem saiu com o número 1? Passo pra frente aí. Primeira dupla. Faz qual a dupla. É seu nome? Camargo. Camargo? É Jamil. E Jamil. Camargo e Jamil. Já pode entrar no carro, já pode vir. Então vai ser a Brasília e a Caravan. Então se liga aí, vocês viram agora, subiu já os quatro e saiu dois. Então se liga aí que agora sai o quinto colocado da lista melhores do interior, tração traseira. Então quem ganhou foi o Nick e o Camargo, tá certo? O Nick tá amarrado no carro lá, dá muito trabalho de sair, então a gente vai sortear a pista. Cara ou coroa? Coroa. Qual cidade? Santa Bárbara. E você? Araras. Então Araras é mais longe, certo? Então Araras escolhe, cara ou coroa? Quero cara. Você coroa? Olha! É o cara, qual pista que você quer? Quero essa aqui mesmo. Da esquerda? É, beleza, então. Vamos lá, então.
agora, moçada, vamos entregar a placa do quinto colocado, Camargo, da Patola Race. Só lembrando que eles, também o décimo da dianteira, é também da Patola Race. Camargo, parabéns, tá aqui obrigado. A placa. Obrigado mesmo, pessoal. Só agradecer lá a galera da oficina, Patola Race, parceiraço, tá sempre junto com nós aí. E aproveitando essa oportunidade, Max Torque, BM, do quarto lugar, dia 22, eu quero você aqui, hein? É nóis, irmão. Valeu. E aí, galera, beleza? Aproveitando aqui para desafiar o nono colocado, o melhor do interior aí, dia 22, estamos aqui em Artur Nogueira. Bora, Patola Race. Beleza, galera, e assim ficou o quinto lugar da tração traseira aqui no Melhores do Interior. Quero agradecer os apoiadores, é claro, Latino Racing, Access e Medina Embreagem. Então essa galera é o que dá o apoio aí pra gente gravar e levar pra você o conteúdo. Só dando um toque, a Latino Racing, a Access, a Medina Embreagem, os caras são direto com o stand toda quarta-feira aqui em Artur Nogueira. Então quer ver peça, quer pesquisar, quer trocar uma ideia direto com os caras da loja, vem até a pista aqui que os caras estão aqui para atender vocês. Demorou? Então já se inscreve no canal, clica no gostei, compartilha para todo mundo aí nas redes sociais esse vídeo. Afinal, estamos aqui para levar para você a lista melhores do interior. Valeu!